Olá, Rodrigo Vitorino aqui do ClubeSuaMeta.com e do curso Trabalhar pela Internet Agora.com. Os links estão aqui na descrição. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aqui o seu like, clica no sininho também para você ser notificado a cada novo vídeo que eu postar aqui, tá certo? Bom, neste vídeo aqui de hoje, quero bater um papo aqui com você para te mostrar, te ensinar, né, na verdade, abrir os seus olhos para que você entenda a importância de você entender sobre estratégias de tráfego, estratégias de marketing, seja ele online ou até mesmo fora da internet, tá bom? Então, nesse vídeo aqui, eu deixei aqui essa imagem. O que é essa imagem aí, Rodrigo? Né? Ontem eu estava descansando, estava na sala aqui na minha casa, descansando, assistindo um programa, e de repente passou a propaganda aqui, né, desse celular aqui, que custa R$ 279, né, que é o Obafone. Eu não sei, né? Você que está vendo aqui esse vídeo, se você assiste TV a cabo, eu só vi até agora a propaganda desse produto na TV a cabo, né? Esse produto aqui, ele está sendo vendido por R$ 279,90. Essa propaganda passou no canal Comedy Central, tá? É o Comedy, né? Como é conhecido aí, é um canal, né, de humor, etc. E passa essa propaganda aqui todos os dias, passa pelo menos neste canal. Não sei se passa em outros. Mas o que eu quero é que você, né, fique atento aqui neste vídeo, para aquilo que nós vamos falar aqui. Esse celular é o celular chamado aí o celular para idosos, né? Então você já deve ter ouvido em algum momento alguém falar sobre isso, que nada mais é do que um celular simples com teclas grandes, né? Os botões aí do teclado grande, botão de emergência, né? Que é chamado botão de pânico para acionar um familiar ou a polícia, alguma coisa assim. Então, veja só, esse celular, como você está vendo aqui, ele passa propaganda na televisão. Então, só por aí você já imagina o seguinte, né? Será que essa empresa que está vendendo este produto aqui está ganhando dinheiro para passar propaganda em um canal de TV fechado e tudo mais? Então, esse produto aqui, ele está custando R$ 279 ou até 3 vezes aí de R$ 93,30. É o celular de idosos, tá? Essa aqui é a foto, tá, que eu tirei. Eu estava deitado no sofá, aí peguei, tirei a foto rapidinho para mostrar aqui para vocês. Isso daqui fiz questão de tirar essa foto, tá? Então por isso que eu estou mostrando aqui desta forma. Minimizando aqui a tela, vou te mostrar outras coisas aqui, mas só para você entender aqui, tá, o que eu quero dizer para você. Esse produto, né, esse celular aí de idoso, conforme você viu, ele é facilmente encontrado no Mercado Livre, por exemplo, por R$ 97,80. Se você olhar, vou descer aqui a tela, você pode ver aqui que é o mesmo celular. Ó, inclusive aqui tem aqui a propaganda também deles no Facebook. Deixei aqui o print de tela já para você ver também. Aqui na propaganda no Facebook, o preço aqui está por R$ 199,90. Na TV está mais caro, não sei o motivo, talvez direciona para um link específico ou a pessoa vai ligar lá no 0800, alguma coisa assim. Então, o anúncio aqui no Facebook, R$ 199, o que ainda está em um preço bem alto, né? Como você está vendo aqui, esse mesmo celular, ele é encontrado aqui por R$ 97,80 no Mercado Livre. Esse vendedor já vendeu 452. Né? Rodrigo, mas aqui, ó, tá mostrando aqui que é diferente aqui em cima, né? Tem aqui o DL, se você pesquisar outros aqui, vai estar outros nomes. E nesse que você mostrou, aqui, ó, está aparecendo outro nome, Senior Phone. Sim, por quê? Se você importa em grande quantidade, você consegue trazer os produtos para cá com o seu nome, com a sua marca. Se eu quiser trazer um celular, né, do Brasil, tô falando celular, mas qualquer outro tipo de produto, da China para cá, por exemplo, eu consigo, né, a fábrica de lá, eles mandam personalizado, digamos assim, tá? Tem algumas fábricas que mudam tudo. A maioria, elas trocam o nome, se você quiser que venha com sua marca, sua logo, qualquer coisa do tipo, você consegue também, e o valor não muda quase nada, tá bom? Porque você já está comprando diretamente da fábrica. O que que faz uma pessoa, né, comprar de um site como aquele que eu acabei de mostrar para você, onde o preço é bem mais caro, do que uma pessoa vir aqui comprar no Mercado Livre? Conhecimento. Boa parte das pessoas, elas nem sequer sabem que tem isso no Mercado Livre, outras não confiam em comprar um produto no Mercado Livre, preferem comprar em um site como esse aqui,
que é o site deles. No caso, esse site aqui, tá? Vou deixar aqui o link para você ver depois com calma. Esse site, ele não é não é uma loja virtual. Ele é um site comum, né? Então, como se fosse um site com várias guias. Cada guia parece como se fosse um mini site, conforme você está vendo aqui. Isso aqui é um outro tipo de produto, que é um conversor de áudio. Olha só, você vai acompanhar aí para você entender onde eu quero chegar. Esse produto aqui, ó, por exemplo, é um conversor digital. Ele está sendo vendido aqui por R$ 109,90. Vamos dar uma olhada na China, quanto que custa isso daqui? Primeiro eu vou pegar aqui no Mercado Livre, ó. Aqui no site deles, né, que é a Oba Box, está custando R$ 109,90. Lá no Mercado Livre, você encontra um produto, né, como esse sendo vendido aqui por R$ 32,99. Olha só a diferença de preço. Conforme você está vendo aqui, ó, R$ 109,90 para R$ 32,99, ó, você está vendo aqui, tá? Aqui vem aqui o Oba Box porque é personalizado, ele traz de lá para cá com a marca dele, enfim, não muda absolutamente nada, não vai mudar nada, tá? Tranquilo. Então, se a gente dá uma analisada aqui, ó, vamos ver se a gente acha isso daqui, no AliExpress, por exemplo. No AliExpress você encontra esse produto aqui por R$ 26,47 e o frete ele é gratuito. Se a gente for mais fundo, né, pesquisar aí com mais calma, por exemplo, aqui no Alibaba, onde você compra no atacado, deixa eu atualizar a página aqui, eu estou com várias guias abertas, então fica aí um pouco lento, mas eu já estou abrindo aqui para você ver. Esse produto aqui no Alibaba, olha só, você encontra esse produto se você comprar aí mais peças, né, no caso aí acima de 10 peças, né, por US$ 3,45, de 3,45 a 3,50. Se você fizer umas contas aí rápido, hoje o dólar está aí na casa de 3,80 mais ou menos, você vai ver que vai sair aí por um valor bem acessível ainda. Vou pegar aqui a minha calculadora, só para você ter uma noção daquilo que eu estou falando. Deixa eu atualizar aqui. Então, olha só, vou pegar aqui, ó, 3, né? 3,50, né? Que são US$ 3,50, vezes, né, a cotação do dólar de hoje, 3,80, né? Então, 3,50, que é o preço que está sendo vendido aqui, vezes 3,80, a cotação do dólar de hoje, vai sair aí mais ou menos por R$ 13 cada produto desse daqui. Tá certo que tem aí a questão do frete, você comprando aqui, no caso, nem, né, todos oferecem frete gratuito, tem a questão da taxação, mas enfim, olha só a diferença de preço. Mesmo você incluindo tudo isso, tá? Taxação e todas aquelas questões que você que já está acostumado com esse tipo de negócio, você já sabe, mesmo assim ainda fica um valor muito, mas muito acima aqui que está sendo vendido. E, obviamente, como eu já falei aqui no começo, se o site está vendendo por esse preço, obviamente, passando comercial na TV ainda, é porque, claro, ele vende, né? O produto vende. Se você dar uma analisada aqui no site, ó, vamos voltar aqui para a página inicial, você vai ver que tem vários outros produtos aqui que você consegue, né, encontrar, até mesmo aqui no Brasil, sendo vendido mais barato, que é o caso aqui do celular. Um celular como esse sendo vendido aqui por R$ 219, né, e no Mercado Livre aqui por R$ 97, até mesmo comprando aqui do Mercado Livre. Veja só, até mesmo comprando do Mercado Livre e você entendendo de estratégias de tráfego, você consegue ter lucro ainda, um lucro muito bom, ainda comprando no Mercado Livre. O que que você precisa entender para ter lucro com qualquer tipo de produto que você imaginar? Seja produto físico, digital, nesse caso nós estamos falando de produto físico. O que que você tem que entender é o seguinte: você precisa aprender estratégias de tráfego, você precisa trazer o público correto para o seu produto. Seja qual for o produto, tem pessoas interessadas neste seu produto. Por exemplo, esse produto aqui, se você cria uma campanha no Facebook, como essa daqui que eu mostrei para você, ó. Se você cria uma campanha no Facebook, coloca ali a descrição, coloca ali o preço, tal, uma imagem e direciona este produto para o público correto, idade de, né? Você vai fazer um estudo, quem é as pessoas mais interessadas nesse tipo de produto. Lá você consegue definir as idades, a localização, tudo isso você consegue fazer em anúncios pagos no Facebook,
no Bing, no Google AdWords e várias outras, né, várias outras formas aí que você pode utilizar. Estou falando de mídia online, mas também mídias aí fora da internet, no caso, seja TV, rádio, jornal, enfim. Isso aqui é só um exemplo de produto para que você entenda aqui o que eu quero dizer para você. A partir do momento que você entende sobre estratégias de tráfego, de como atrair o público correto, você não fica brigando por preço. Né? A maioria dos vendedores, eles estão ali no Mercado Livre brigando com o preço. Não, quem vender mais barato vai ter um lucro maior e etc. Esse celular aqui, você está vendo aqui, ó, R$ 219, esse modelo aqui, que é basicamente esse modelo aqui, ó, que você está vendo. Então, 97 contra 219. A diferença de preço é absurda. Por quê? Porque aqui está sendo aplicado estratégias de tráfego. Se você fizer uma pesquisa no Google, você vai encontrar propaganda deles no Google, você vai encontrar propaganda depois, eles fazem o remarketing, aquela propaganda vai te encontrar lá no seu Facebook quando você estiver navegando. Você vem aqui, ó, simula aqui uma compra, dá uma navegada, você vai ver que quando você estiver no Facebook, aquele produto que você pesquisou aqui, ele vai te perseguir, entre aspas, lá no Facebook. Isso é o remarketing. Então, se você está lá no Facebook, a loja ela está aplicando aqui o remarketing, aquele anúncio ele te persegue e vai te encontrar lá no Facebook, lá nas redes sociais para onde você está passando. Navegando aqui no site, ó, de uma forma assim bem rápida para o vídeo não ficar muito longo, você encontra vários outros produtos aqui, ó, que são vendidos, né, que são encontrados aí até mesmo no Mercado Livre muito mais barato, como esse daqui. Que é um guarda-chuva invertido, né? Que é chamado. Aqui você encontra desde churrasqueira e várias outras coisas, né? Aqui, ó, se você navegar aqui em cima, em casa e hobby, deixa eu ver se vai abrir aqui, você vai encontrar vários outros produtos aqui também que são encontrados no Mercado Livre, são encontrados em outros sites, sendo vendidos aí muito mais baratos, tá? Muito mais barato. Então, o que que você precisa fazer? Rodrigo, eu quero trabalhar aí com produto físico, mas eu estou na dúvida aí se eu crio uma loja virtual ou se eu crio um site, um mini site, alguma coisa assim. Você pode pensar aí. Se você não tem muito dinheiro para investir em um estoque, alguma coisa assim, seria interessante você começar, quem sabe, com um mini site. Eu já mostrei aqui, se você fizer uma pesquisa, você vai encontrar desde cápsulas, né? Tem gente que acha que cápsulas só são vendidas na Monetize, feitas por determinada empresa. Não, isso daí é vendido por outras empresas também e você consegue ter resultados aí excelentes se você focar nisso, se você entender aí que você precisa aprender sobre estratégias de tráfego. Então, para você que está começando um negócio agora, você precisa se capacitar, você precisa ter a mentalidade de um empreendedor, ou seja, você aprender sobre estratégia de tráfego antes mesmo de você escolher um produto que você vai trabalhar e já comprar aquele produto para vender, simplesmente jogar lá no Mercado Livre e assim por diante. Uma das grandes diferenças que você precisa entender no mercado, não quero dizer que não compensa você vender no Mercado Livre, mas veja bem, lá no Mercado Livre você vai pagar uma taxa aí de 11 a 16% por cada venda que você fizer. Se você tem o seu próprio site, seja uma loja virtual, seja um site como esse, ou seja um mini site, você pesquisar aí no Google, você vai encontrar vários mini sites de produtos físicos, desde canela de velho, caneta espiã e tantos outros produtos. Você vai utilizar, por exemplo, o botão do PagSeguro. O PagSeguro, ele vai te cobrar aí algo em torno de 4,5%. Olha só a diferença, né? Você tem aí o seu próprio site, não fica dependendo do Mercado Livre, não precisa pagar aquela taxa de 16%, você acaba ficando livre, né, do Mercado Livre. Você não precisa ficar dependendo somente do Mercado Livre. E você vai trabalhar em estratégias de tráfego. Você que está acostumado a trabalhar com anúncios pagos, por exemplo, de produtos digitais, seja no de ganhar dinheiro, emagrecimento, você sabe que esses valores eles estão aumentando cada vez mais, vai ficando mais caro. Já produtos como esse, você consegue pagar valores bem simbólicos por clique que você recebe no seu anúncio. 1 centavo, 2 centavos, 3 centavos, se você fizer da forma correta, você consegue ter excelentes resultados, até mesmo criando anúncios no Bing. Eu tenho alunos, por exemplo, que criam anúncios no Bing para vender produtos aí pela internet. Não é somente o Facebook. Então você precisa entender o seguinte: quando você escolhe um produto, seja ele físico ou seja ele digital, enfim, como nós estamos falando de produto físico, não é o preço que vai fazer você vender,
vai fazer você vender mais, e sim as estratégias corretas de tráfego, seja ele orgânico, seja ele pago. Se você navegar aqui no site, ó, lá no rodapé, você vai encontrar aqui embaixo as redes sociais dessa loja, ó, Facebook, Twitter, Instagram e também YouTube. Eles têm vídeos lá no YouTube mostrando o produto e tudo mais, né? Se você tem, por exemplo, um produto como esse, né? Não estou falando para você vender exatamente esse produto. A minha audiência, que é grande atualmente, são mais de 50 mil pessoas. Imagine se todo mundo decide vender o mesmo produto. Não é isso. Você vai, pesquisar, vai fazer a sua estratégia. Se você cria um canal, né, sendo autoridade em determinado nicho, ó, cria aqui um mini site. Esse mini site é para vender, sei lá, para vender um guarda-chuva aí diferente, como esse aqui que tem aqui no site, por exemplo. Então você vai, criou lá um mini site, trabalhou ali no SEO, deixou ele bem posicionado e vai começar a vender. É isso que você precisa entender. Olha só, eu vou pegar aqui, vou abrir aqui uma nova guia no meu navegador para que isso fique bem claro, para que você não fique com dúvidas. Ó, vou mudar aqui completamente de nicho, de site, etc. Vou pegar aqui um exemplo de um outro produto, que é a maca peruana. Você já deve ter visto, né, alguém falar desse produto, enfim. Aqui, ó, vou fazer aqui uma pesquisa rapidamente pela navegação anônima. E você vê aqui vários sites vendendo esse produto. Aqui tem um anúncio aqui, ó, no Google AdWords, né, um anúncio pago. Aqui, maca peruana, enfim. E aqui você encontra vários outros sites, inclusive, né, site, mini site, vendendo esse produto, tá? Conforme você está vendo aqui, ó. Tudo isso daqui são sites que estão vendendo esse produto. Eu vou pegar aqui isso aqui para a gente ver. Ó, maca peruana, para que serve, benefícios e como tomar. Então aqui, ó, a pessoa já é direcionada aqui para o site ou para uma loja virtual e já encontra aqui o produto, né? Provavelmente, se você fizer uma pesquisa, você vai encontrar produtos aqui sendo vendidos bem mais caros do que no Mercado Livre ou com preços bem diferentes, por exemplo, da Monetize e assim por diante. Aqui você encontra, né, o preço geralmente mais alto por conta disso, porque não tem aquela concorrência, você não está vendendo aí no mesmo lugar. Então você pode fazer uma pesquisa aí depois com calma, para esse vídeo aqui não ficar muito longo. Faz uma pesquisa de produtos, seja produtos físicos em geral, seja produtos na área da saúde, sexualidade, enfim. Você encontra vários mini sites vendendo, né, melhor dizendo, esses produtos, tá? E é isso que eu ensino lá dentro do Clube Sua Meta, lá no curso Produto Irresistível. Lá você aprende passo a passo como ter o seu próprio produto, seja importando com a sua própria marca, ou seja, comprando aqui no Brasil, fazendo parceria com empresas, com pessoas aqui no Brasil mesmo. Eu te ensino sobre SEO, como você posicionar, como você deixar o seu site bonito, um site que vende de fato, mesmo você que não tem experiência alguma, você consegue aplicar, tá bom? Se você não conhece o Clube Sua Meta, o link está aqui na descrição, clubesuameta.com. Lá dentro eu estou ensinando tudo isso passo a passo para que você coloque em prática e tenha resultado, tá bom? Então, o que que você vai fazer? Se você tem interesse nesse tipo de assunto, de produto físico, etc., deixa aqui o seu comentário abaixo também. Vou fazer mais vídeos sobre isso. Ó, Rodrigo, meu interesse é e-commerce, é produto físico. Coloca a hashtag aqui embaixo, hashtag e-commerce, tá bom? Eu vou saber que vocês querem ouvir eu falar mais sobre isso aqui no canal. Vou trazer mais dicas, mais novidades para vocês, tá bom? Então, deixa aqui a hashtag. Se você ficou com alguma dúvida sobre este assunto, Rodrigo, quero saber como que eu consigo tráfego, como que funciona o tráfego. Vou deixar o link do meu mini curso aqui gratuito também, suameta.com. Mini curso gratuito está aqui na descrição para você que não sabe como conseguir tráfego, como que funciona o trabalho pela internet, tá? Tem um mini curso aqui gratuito. Basta você clicar no link aqui abaixo e você já vai ter acesso agora mesmo, gratuitamente, tá bom? Fico por aqui. Um abraço e nos falamos aí no próximo vídeo. Tchau!